Meu nome é Alex. Karina. Estamos por vai aí em casa. casa. Hoje a gente vai mostrar para vocês como comprar o ingresso da Disney de Paris, gente. Temos já o nosso roteiro aqui da Disney publicado. Vou deixar aqui nos cards para você dar uma olhada lá. Foi bem bacana. E nesse vídeo eu vou te mostrar como comprar passo a passo, pagando em re. Beleza? Eu vou para a tela do computador para mostrar para vocês. Você consegue comprar pelo celular também bonitinho. E eles enviam um ingresso para você utilizar no dia igualzinho esse aqui, ó. Aqui é o ingresso a gente imprimiu, né, para mostrar para vocês. É com esse ingresso que você acessa lá no dia. Tem um QR code, tudo bonitinho aqui. E a gente vai fazer essa compra e mostrar para você com a Civitax. Quando a gente comprou com eles. Ainda não era parceiro do canal, só que agora abemos parceria. É parceiro do canal, a gente é afiliado deles, ganha uma pequena comissão e você não paga mais nada por isso. E o legal deles é que você consegue comprar pagando em real e, inclusive, parcelar se for o caso, beleza? Eu vou mostrar para vocês tudo certinho na tela do computador, passo a passo, para você comprar o seu ingresso da Disney. Bora lá. Bora lá para tela do computador. Bora lá, gente. Vamos ver como é que a gente faz. Para comprar o ingresso da Disneyland Paris. É, o link para comprar eu vou deixar aqui na descrição, beleza? E você vai cair direto aqui na página do ingresso na civitax.com, beleza? Então, ingresso da Disneyland Paris, ver disponibilidade. Então a gente clica aqui em ver disponibilidade. Ele já vai baixar aqui o calendário, beleza, gente? Então, ó, agosto, que é quando eu estou olhando aqui, vamos supor que eu vou comprar aí para outubro. Vamos supor que a minha viagem está marcada aí para outubro. E eu vou querer comprar no dia 4 de outubro, por exemplo. Eu vou, sexta-feira, 4 de outubro de 2024, você vê que é tudo em português, que é bem bacana. Tipo de atividade, ingresso de um parque ou de dois parques. Isso aqui é importante, tá? Vamos supor que você tenha um dia para visitar a Disney, é o caso da maioria das pessoas. Foi o nosso caso também. A gente separou um dia do roteiro para fazer essa visita à Disney, para brincar lá nos parques e tudo mais. Você tem dois parques da Disney. No roteiro a gente mostra para vocês, basicamente é a Disneyland, né, que é o parque principal, e o Walt Disney Studios. O Walt Disney Studios ele está com reformas e alguns brinquedos. Eles estão fazendo algumas coisas lá, algumas obras. Vai ficar bem legal. Hoje ele é um parque que ele tem menos opções para você brincar, para você é, Ali se divertir do que o parque principal da Disneyland. Então, são dois parques. É, você consegue fazer em um dia? Consegue. Se você quiser brincar em todos os brinquedos, explorar bem os parques, provavelmente você precisaria de dois dias para isso. A maioria das pessoas separa um dia para ir para Disney de Paris e faz os dois parques em um dia, ou escolhe só um parque para fazer. Se escolher só um parque, sem dúvida, gente. A Disneyland, tá? É... Onde vai ter show de fogos, onde todos os brinquedos estão operando. O Walt Disney Studios está em reforma, ele vai ficar muito bacana. Tem a área dos Vingadores lá que é bem legal, mas ele ainda está com bastante coisa ali que está em reforma, né? Então, ele está com bastante coisa parada. Se você tiver que escolher um dos dois, escolhe o Disneyland. Mas a maioria das pessoas quer visitar os dois no mesmo dia. E para isso é importante que você compre o ingresso de dois parques, beleza? Porque, se você comprar só de um parque, você só vai poder entrar em um parque no dia que você for e acabou. Quando você compra um ingresso de dois parques, não só você pode visitar os dois parques no mesmo dia, como você pode entrar e sair quantas vezes quiser deles, ok? Então, você pode fazer como nós fizemos: começar na Disneyland. Daí você sai, vai para o Walt Disney Studios, depois volta para a Disneyland para ver o show de fogos, por exemplo. Foi o que a gente fez. Então, o ingresso de dois parques é o que vai te permitir visitar os dois parques no mesmo dia e trafegar ali de um para o outro tranquilamente, beleza? Então, esse ingresso de dois parques. Está custando R$ 631,40 por pessoa. Você vai colocar aqui quantos você precisa. No meu caso, era um grupo de quatro pessoas, beleza? Vamos supor que você vai comprar aí para você e mais uma pessoa, duas pessoas. Aí você vem aqui, deixa eu me tirar daqui que eu estou. Tô... Então você vai selecionar aqui em as duas partes o número de pessoas que você precisa, beleza? Vamos por duas pessoas aqui. E você vai vir no reservar. Bacana, ele vai aparecer uma revisão básica do pedido aqui, ingresso da Disneyland Paris, ingresso de dois parques para dois adultos, 631,40 centavos, 631 reais e 40 centavos por adulto. Cancelamento gratuito até sete dias antes, isso aqui é bem bacana também, porque se você precisar Cancelar por qualquer motivo, você consegue até uma semana antes da, do evento, aí, do, da data que você marcou, beleza? A gente aperta aqui em continuar. E daí a gente vai colocar os dados da reserva, beleza? Então aqui ele vai pedir para você preencher o nome, sobrenome, e-mail, o, o seu celular e o nome de cada uma das pessoas. Que vai, é, que vai utilizar o ingresso, que vai passear no dia. Então, nome e sobrenome, o documento de identidade, o passaporte, nesse caso, né? É, o telefone, em formato internacional, então, mais 5511 cinco, cinco, e por aí vai. E a idade, beleza? Então, é, informe se você vai realizar atividade com menores de três anos, que não vai ser o caso. E daí, aqui na última tela, você vai poder escolher a forma de pagamento que for mais interessante para você. Isso que é o bacana. Então você pode pagar com cartão de crédito, mercado pago, PicPay. Dá para pagar com Pix também, gente, bem legal, ou com PayPal. E aqui você consegue escolher a sua moeda, que é muito bacana. Então, aqui já está em real brasileiro, aceita parcelamento, inclusive. Você pode selecionar também em euros, o preço em euros, ou o preço em dólares dos Estados Unidos. Você vai selecionar aí o que for mais interessante para você e vir aqui e selecionar o método de pagamento. Por exemplo, eu poderia colocar o PIX. Nesse caso, será adicionado o imposto de IOF de 0,38%. Beleza. Poderia escolher o cartão. E no caso do cartão, eu vou pegar aqui tipo, os meus dados, digitar eles bonitinho. Digitar os dados do cartão e eu consigo selecionar o parcelamento, gente, que é bem bacana. Então, se você precisar parcelar o ingresso, tem juros, beleza? Então presta atenção nisso, vê se é interessante mesmo para você, porque você vai pagar um pouco a mais por isso, mas de repente para o seu fluxo de caixa pode ser interessante. Então, data pasta lá, gente, até 12 vezes. Então, esses dois ingressos sairiam em 12 de R$ 121,03. Então, pode ser uma opção bem interessante para você. Uma vez que você pague, você vai receber a confirmação deles aí por e-mail. E depois você vai receber os ingressos, como a gente mostrou no começo de, do vídeo. Então, basicamente, bem tranquilo, gente. Você consegue comprar dessa maneira aqui. Não precisa nem é, criar um cadastro com eles. Foi da, do mesmo modo que eu comprei é o modo que eu estou mostrando aqui para vocês. E daí você só ir tranquilo e curtir a Disneyland Paris, beleza? Esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Se gostou, Curte, comente e compartilhe com quem se interessa por esse tipo de assunto. E não esquece de se inscrever lá no nosso Instagram, arroba por aí com Alex K. Lá a gente posta nossas viagens em tempo real ou quase. Meu nome é Alex, nós somos o Por Aí com a... Meu nome é Alex, nós somos o Por Aí com Alex K. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.